xícaras de café com Braquiara. É comigo mesmo. Ihu, é café puro. Tava doido pra falar isso. Pensa, até doendo a garganta. Tava doidinho pra falar, é café puro. Gente, mas tá mesmo, tá? Eu falei pra vocês que aqui no Decon, essa lavoura aqui ia ser 10 litros pro galho. Eu avisei, né? Pois eu falei que eu ia mostrar. Olha só pra vocês terem ideia. Olha aqui. Olha só. Olha o tamanho das vergãs, tá? Tem um caroço aqui, é normal. Pra cair. Olha só. Ó, olha. Já estão em setembro, né, velho? Setembro. Olha só. E aqui? Quer ver? Consegue filmar aqui dentro, velho? Olha só. E aqui? Olha, gente. Olha aqui, né? Tudo vai vingar mais café. Olha só. Você tá doido? Olha o tamanho das vergãs. Porque aqui passou o caminhão com adubo. Olha só. Quase na hora de colher, né, meu bem? Quase na hora. Mas, meu Deus do céu, um galho desse aqui não dá 10 litros? Isso aqui vai dar uns 15 litros, no nome do Senhor Jesus. Mas calma lá. Vem aqui, meu bem. Vem aqui. Outro lado. Gente, ó. Olha só. Vou limpar assim pra vocês verem. Olha aqui. Olha a metade de café. Olha os bolebons, né? Pia. Isso aqui é o caminhão. Olha. Olha só. Você tá doido, menino. Pia. Gente, é assim mesmo. É desse modelo. Não tem conversa. O A1 tá crivado também de café. Só que o A1, ele tá. É um café que ele... Tá mais pequenininho, mas... Olha aquela copa lá. Olha aquela copa lá. Será que não consegue filmar ela? À vontade. Vou baixar pra vocês verem aqui. Vou ver, baixar o galho. E aqui, gente. Nem sei se vai dar pra aparecer na imagem. Olha só. Pica de café. Olha. Olha aqui, velho. Olha só. É café puro. Olha. Olha só. Gente, tá geral. O A1 também tem, bem. Só tá pequenininho, é igual o bichinho aqui, de perna. Mostra aqui, quer ver? Vou tirar pra vocês verem. Olha aqui. Olha, gente, ó. Tá crescendo agora, tá crivadinho de café. Você tá doido? O A1 só é. O caminhão só é mais adiantado. Mais adiantado, ele é abusado. Aqui na Fazenda Monte Azul, dá café, gente. Olha só. Olha, eu não sei por aí afora o seu terreno, como é que tá. A gente vai dar uma volta lá no Ailton Nunes pra ver também, né, velho? É, no Ronaldo. Lá, né? Olha só, gente. É café puro. Você tá doido. Pique. Café demais. Gente, ó. Só pra vocês terem ideia. Basta aí, velho. Ó. Bate o sovaco. A metade. Deu na metade da verganta. Olha lá onde vai. Gente, vou mostrar pra vocês aqui, como falei pra vocês. Gente, quando a gente falava nos vídeos que o café deu 50%, 70% da vareta, tem que tirar, é isso aqui, tá vendo, ó? Aqui tinha dado 10% da vareta, ó. Ó o resto, ó. Não se tira, tá? É desse modelo que se trabalha. Foi nós que desvaretemos, né, velho? Foi. Nós desvaretemos. Olha aqui. Opa, mata esse aqui, picou, gente, ó. Ó, quer ver? Olha aqui de café, Lena. Olha aí. Lena, olha só. Aí, Bernardo, olha só. É café pura, Mandinha. Filha do Zé Neto. Abraço, Mandinha. Uhul. Gente, já tá assim. Preparado. A gente falava assim, gente. Eu falava pra todo mundo, né, velho? Uhum. Muitas pessoas não acham que a gente tá brincando quando a gente tá suando, a gente tá coçando as costas. E a lavoura aqui, a projeção dela é 3 galhos. Quando você trabalha com a projeção de 3 galhos, não deixa 4 galhos e nem 2. Trabalha com 3. Porque se você fizer uma meta de 5 litros por galho, vai te dar 15 litros por planta. Aqui a gente espera 10 litros por galho. Aqui a gente espera 10 litros por galho, ó. Não tem quando só um galho de café. Você pedir um galho melhor do que isso aqui, você nunca vai achar. O cafezinho tá pequenininho e já tá tombando os galhos. Já tá tombando, o A1 já tá tombando. De tanto café que deu, esse galho aqui é perto da estrada. É. Normalmente o trator passa, o caminhão de adubo. Mas olha só. Quer ver? Vou tampar aqui pra ver, né, Lena? Uhum. Olha aí, metade de café, gente. É sério. É café puro. Agora, esse galho aqui saiu fora da linha. Uhum. Gente, olha só. Você tá doido? Ihu! Imagina o pai do... Aqui eu quero ver o apanhador de café embora almoçar. Não vai, não. Não vai. Ele vai almoçar embaixo do pé de café aqui. Fica aí. Ó. Vou estar andando pra estar fora para não entrar no leite e soltar aqui. Olha só, gente. Olha o caminhão. Olha só. Pia. E tem lugar que eu tenho visto, né, Lena? Uhum. Ele já tá mais graúdo ainda. Região. É. Região, tá, gente? Pra lugar assim, região. Né? Por exemplo, Santa Leopoldina. Canta fora ali, tá mais frio. Tá mais. Eu tenho raiva disso aqui, gente. O tal do picão no meio da lavoura.
Olha essa roseta aqui, gente. Olha só. Ah, gente, o importante é botar aqui, tá botando folhinha. Passou adubo de foliar pra sair a flor, pra tampar esse café, né, Helena? É. Tem que sair flor, tá, gente? Tem que sair folha pra tampar o café. Importante você passar adubo foliar. Olha o tamanho desse galho. Pique, quer ver? Vem daqui, meu bem. Ó, gente, isso aqui tudo é um galho de café, ó. Tudo, ó. Um galho desse aqui, já que tá crivadinho aqui, isso dá 12 litros fácil, mas a gente espera 10 litros. Por isso, quando a gente chega aqui e me topa um pé de café com dois galhos, a gente fica triste. Porque se deixa tudo com três litros. Por isso que o normal também, né, meu amor? Olha lá, é desvaretar, bem desvaretado, ó. Que dali pra cima não tem uma rama que tem pouco café, ó. Não. Tudo igual, ó. Não. Não tem segredo, gente, ó. Se você não desvareta assim, você não vai colher café assim. Aqui, porque... gente, o A1 também, ó. Ó, já tem caroção grande. É o A1, é o A1. Olha o A1. Então, gente, deixa eu falar pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui. Minha mulher falou coisa certa, não tá errada, não. Essas pessoas que ficam deixando aquele tanto de vareta, aquele monte, deixa para desbrotar tarde. Você quer dar desbrota tarde, deixa aquele monte de vareta. Suas varetas não vai ficar desse tamanho. Não. Não vai. Por isso que a gente fala. Quanto menos 70%, você desrama. Tem que tirar. Essa lavoura que só tinha dado 30%, ó, essa vareta, ó. A gente não tirou ela. Olha o tanto de café que ela vai dar, ó. Beleza. Mas aqui para baixo tinha dado 70%. Você tem que tirar, porque senão essas varetas aqui, ela não vai crescer. Não vai crescer ela e nem a copa vai subir. Na copa não sobe, não vai crescer, você vai produzir menos. Por isso que tem pessoas que falam, minha lavoura não dá 5 litros um galho pelo outro. Por quê, meu amigo? Você não desvareta certo. Olha só pra dentro, joga aqui pra dentro o Samsung velho de guerra, meu bem. Vê se tem vareta pra tirar e pra atrapalhar o apanhador de café. Não tem. Gente, não é difícil, é assim que tem que trabalhar, meu querido, minha querida. Você tem que trabalhar certo, você tem que ajudar a planta de café. Não adianta. Tem que ajudar a planta. Olha aqui, quer ver? Vem aqui, meu bem. Esse pé de café aqui, gente, não é sacanagem, ó. Tem três galhos só. Isso, ó. Aqui, provavelmente, se Deus quiser, e pela quantidade, a gente sempre marca um garcinho para saber, para vir voltar a fazer o vídeo para vocês. Aqui vai ser 10 litros cada um galho desse aqui. Vai mesmo. Isso aqui vai ser 10 litros. Então você vai colher 30 litros nesse pé de café. A gente já fez vídeo, eu já mostrei o próprio Zé Neto apanhando, Helena. Uhum. Mas esse ano eu vou fazer diferente. Eu vou marcar igual. Eu já sentei no som da carreira, qualquer. Peraí, meu bem, deixa eu contar aqui. Uma, duas, três. É a quarta carreira da estrada para cá. A gente vai vir cá, eu vou passar a mão na peneira, um litro, e vou pegar um galho de café desse aqui para vocês verem se não dá mais de 10 litros. Se ele der só 10 litros, que eu falo que dá mais. Ele vai me dar 30 litros esse pé de café. Mas por causa de quê? Ó, vê se tem vareta chupando alguma coisa aqui. Puxando algum nutriente. Nada. Tá livre, o vento tá passando. Assim que tem que ser para ele botar. Ele tá botando copo aqui, ó. Olha aqui para cima, para 2025, ó. Ele já está trabalhando para 2025. É assim que tem que ser. A gente não é que a gente ensina. Ninguém ensina ninguém. A gente todo dia aprende com a planta. E você tem a oportunidade de aprender também. Olha que tamanho dessa vareta, ó. Fala sério, a vareta dessa aqui é fácil. É umas 20 e poucas. É fácil você saber se esse pé de café, esse galho que vai te dar 10 litros. Vou contar para você, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pula essa, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 roseta. Tá bom, vamos tirar esse lá que não deu, né, bem? Uhum. Vamos botar 22 rosetas. Olha a outra aqui, maior ainda, ó. Maior. Essas duas aqui tem que dar 2 litros de café. Gente, não tem conversa, é 2 litros de café. Duas varetas, quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Vamos botar aí 15 varetas. Tira suas conclusões. Tira suas conclusões. 15 litros, mas vamos botar 10 litros. São 3 galhos padrão. É fácil você dividir as coisas. É fácil. Do jeito que a fazenda que é adubo, do jeito que a fazenda moe, vai me dar 30 litros um pé de café desse. Vai ser bom pro patrão, pro apanhador de café. E para mim que eu vou ter o prazer de fazer isso aqui. Por isso, eu, às vezes, a gente até bate de frente. Ó, eu vim lá na lavoura, o cara não botou um broto tal, cara. Eu podia ter... É, porque é o dom... Quer ver? Vou explicar para vocês, ó. Essa aqui, isso aqui, aqui também era para estar assim. Tá bem? Uhum. Só que isso aqui é o G35. Mas não interessa. Era para ter botado o broto o ano retrasado igual. Para estar assim. Assim, ó. Ó. Olha só, esse aqui, as varetas, já não tá tão grande igual aquela lá, né, bem? Uhum. Mas, em compensação, ela vai pegar daqui para cima. Ó, olha só, tudo de café, olha. 10 litros rindo.
Eu sei que você está vendo esse vídeo, é uma pessoa que entende, estudou, né? Fez bom de matemática, vai ver. Dá mesmo, dá. Dá, dá. Aqui é 2 pés, vamos botar 3 pés aqui, ó. 90 litros. Não vai dar porque aqui só tem 2 galhos. Então vai dar o quê? 80 litros. Um saco. Só usar inteligência. Fácil, gente, fácil. E você tem que trabalhar com café, é igual você trabalha no seu casamento. Todo dia você tem que regar, dar amor, conversar, falar bom dia, falar boa tarde. O café é a mesma coisa, você tem que respeitar a planta. A partir do momento que você começa a zelar dela, tratar, ela te dá o retorno. Dá o retorno. Olha só, é retcamp aí, rupo, faz disso aqui, gente, ó. A gente já tá vendo café graúdo. É normal perder esses caroços aqui, tá, gente? Por causa desses aqui, ó. Ó. Tá dos pequenininhos. É, porque, né, deu 4 floradas. Eu espero que não vai dar mais não, mas bem provável. Aqui, 1 a 1. Às vezes você acha que o A1 não tem café, né, bem? Gente, não, vou até tirar o boné. Vou tirar o boné pra falar. Tem que tirar o boné. O A1 tem café e tá escondido. Vai dar muito mais que o camelão. Vai, vai. Com todo respeito. Olha, faz o seguinte, o A1 tem café. Quer ver? Vamos fazer isso aqui de uma vez. Pode fazer isso aqui, tá, gente? Ó, atrapalha nada, não. Olha só. Pia de café. É café puro. Ó, olha só. Aí tá botando folhinha já. Botando folhinha. Tem que ter pra tampar o próprio café. Ó. Aqui a planta tá renovando, ó. Ela mesmo se renovou. Tá vendo? Olha só. Pia. Café que mata a gente. Você tá doido? Quando você vê cartuchado assim, isso aqui, né? Tá tudo vingado. Tudo vingado. Aí tem pessoas que falam assim, ah, não, mas choveu. E choveu, né, Lê? Choveu. Choveu em cima da flor e falaram que ia estragar. Eu vi isso, vários comentários. Não, mas meu avô estragou lá no vovô. Não, desculpa lá. Aqui tá tudo aqui. A gente aprendeu assim. Tem um tanto de limite. Tudo na vida tem limite. E pelo que a gente viu aqui, né, velho? Não indicou nada. Não. Gente, olha que coisa mais linda. Olha. Não falou que estava descosta, estão falando que quando eu vi descosta, minha voz não sai. Fica tranquilo, amiga. A gente vai trabalhar, a gente vai conseguir comprar um microfonezinho para ficar top. Olha só, Lena. Fica, uhum. Gente, isso aqui é o caminhão. Olha. Ele é, como é que fala? Ele é um pouco mais precoce, né, do que o A1. É. Ele chega primeiro, tá, gente? Ele chega mesmo. Mas deu, mas depois, no final, o A1 foi assim com ele, ó. Agora ele vem primeiro, né, bem? Uhum. Ele sai primeiro. Mas na maduração, o A1 faz assim com ele, ó. Chega tudo junto. Dá pra apanhar tudo em geral. Top, né? É café puro. Pia, esse aqui é café mesmo. Aqui é café puro. Só que muitos espanhadores não gostam disso aqui. Tem gente que gosta. Eu já não gosto. Pé de galinha. Pé de galinha. Esse aqui é o pé de galinha. Isso aqui mata. O cara vem chegando aqui. Aí do braço do eu. Tem que pegar aqui. Pegar cá. Depois pegar cá. Aí tem uns que rampam. Mas a vida é assim mesmo. Então, gente. Esse é o vídeo do café puro. Que hoje eu posso falar. É café puro. Graças a Deus, né? Até agora o tempo tá uma maravilha, acho que para todo lado tá assim. Ótimo. Que Deus continua abençoando, nos protegendo, né? Nós aqui da roça, protegendo a toda a cidade. Mas que a agricultura, Deus olha para nós. Estamos precisando de muita oração de todo mundo. O agro tem que ser agro, sempre. Gente, muito obrigado a cada um de vocês que assistiu esse vídeo. Dá aquele like para nós, se inscreve no canal, faça a pergunta que a gente responde. Beleza? Ficam todos com Deus, com a misericórdia, com a paz do Senhor Jesus. Pouco com Deus é muito. Muito sem Deus, não é nada. Fui!